Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. We insulted. Nós insultamos. We cowered. Nós encolhemos. Are you rare? Você está raro? That is a peer. Aquele é um igual. Do we marry? Nós casamos? Those are handy. Aqueles estão amões. She contracts to fall. Ela contrata para cair. Are you sad? Você está triste? I was chatting. Eu estava conversando. We are measuring. Nós estamos medindo. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.